Montardi Romana na el programa de Iglesia de Xerasil, onde nós vamos entrevistar um pilar da Iglesia de Xerasil. Hoje a toca nós é honor para entrevistar Randall Senior, melhor conhecido como Randy. A mim está Karen Wallace. Boa tarde, Randy. Boa tarde, Karen. Danke por aceitar nossa invitação, por Randy, por vir. Foi um prazer. Danke, Randy. Oh, nós queremos começar, mas queremos nos romana um pouco vez que está o ato. Nós queremos saber quem está Randy Senior. E nós também chamamos romano Randy, se está ok com Randy? Sim. Randy Senior. Sim. Tempo que está jovem, estava velho. Ok. Não estava em missa. Passou tata o estranho. Ok. Então não estava em missa. A mim, Johnny, Richard, Perry. Okay. Me dois irmãos grandes não a bautizar, mas não queda de missa. Ok, ora Randy abisa com tata não estava o estranho. Randy, o maior não of tata estava adventista? Sim. Sim? Ok. Sim. Então, qual igreja você está visitando? Aqui. Igreja de Xerasil? Sim, está ali. Ok. E lá, foi dia da bautizar. Ok, sim. Sí. De acordo com a brada Julieta Tresile, a defunto. E lá, queda de Xerasil, da Xerasil não está bem. Nós atendemos para defender, nós atendemos. Turcos que atendem de Xerasil para muita, não está bem. Então, Randy está bem com Randy Xerumana, a inteira família, vem na igreja. Sim. Então, que ano Randy a batizar? Não sou batizado, mas batizado na grande. Ok. Para sobra, está tanto aqui para nós batizar na young. Ok. Está aqui para nós, aí a mensagem, madurar em ti, então batizar. E pensando com Tata a pensa, que com Randy por estar dando nós como explicação, que o Randy estava aqui bom de dia que a batista não ia dar com mais grande? Com parte está bom para sobra, não quero 30 para missar. Correto, ok. Então, dia me vim back, me está tendo 40 anos, também eu moro a terceira me back. Ok. Eu moro de visitar a turina, trabalho com a tata na dia de visita. Ok. E com a tata trabalho, não, me tenho que ver trabalho. Mas salibai era bisame dia. Okay. Mas salibai me dijo que no me importa. Pero el día ma bi ma 30 e tras na onto con nema que ta teo. E tras, okay, despa me po comprender Randy bonto nos rumana que ta bezig ta wagnos. Randy ta ti un periodo que Randy no ta bata bien de iglesia. Antes de esperar Randy que me sabe back. Sí. Amén, Dios sea sí. Gloria. Okay. Sí. Afral na diamo bautizata ta ma 30. Pastor sí. Manuel bautizame, ma 30, ma queda den. Amen. Ma mira anciano, mi tata anciano riva diacono. Mi tata co opi je pilar nan di antes, brother Juliet, brother Life Rock, okay. Ricardo. Mi tata opi duci. Traco nan, tava... vale la pena. Entonces, Roman Real ha experienciado un periodo bom, falando que é romano com o romano, acabei de mencionar. Seguro. Mas tendo a romano real de mencionar, eu ouvi algo de romano sobre o romano, pode ser nosso romano está casado, tem o neto. Sim, 37 anos casado. Ok, opi, sei que bom. Mas opi, não, quando bem se está o ato, mas tendo a romano tem 37 anos casado, opi bonita, amém. Mas a casa, nós estamos tendo dois e um, é? Ok, sim. Não está estima, não tio, não mas já, nem vou ganhar. Só não está mais que não tio, com não está na casa. Amém. Ok, você está bom, não tem bom tio. Sim. Não está estima, não tio, não mas já, o primeiro, então. Está doce e um emitir. Então, é um grande, já, coisa passa com ele, tem um homem. Ah, você está bom, ok. Você está opa. Não. Estima, minha, tu. Me preocupa que coisa não passou, mas já, Deus sabe o que é. Deus está bom, Deus está amor, amém. Então, isso é outro, está na Holanda, ela chamava um dia e disse, meu pai, uma casa. Digo, não é casa de que? Uma casa de estar na Holanda. Eu disse, já, meu, que você faz? Não, mas eu trabalho na Saint Martin. Okay. Ela vem, depois de 12 semanas, eu tenho trabalho na Saint Martin. Okay.
Bom, eu não estou bem na Romã, realmente, para compartilhar com você parte de Romã, sua família, seu neto, e parte de tio, né? Mas é Romana de Randy. Randy, para contar-nos algo de Randy mesmo, que trabalho na Randy, assim, para fora de igreja. Eu não estou bem aqui que eu trabalho na Randy, assim, de igreja, para agora aqui, para fora de igreja. Matra Festival de Tumba. Oh, ok. Matra é coisa, basta aí. Está apagado, bom? Un dia malanda mi dita basta. Oh, mi nasi gidenje, però mi trovo sempre tata elettronica, dirice televisione, dirice radio, dirice video, ma vai hasta Trinidad mi studia un simman. Ok. Despeje ora comitatra e cose ma dici di iba mi auto mi dirice, però non dirice auto ma nemmeno stata. Ok. Dere mi dì no. A subire per internet, ma beh sì, è un meccanico. Ma che da tra meccanico, te dia ma sta. Ok, great. Sei tanto più. Roman a usa e don Roman team, quindi Roman ta pata usa e fuori da iglesia tambe, aiuta un po' a elettrici na iglesia. Ma llega mix pa ropi iglesia, zonido. Buta zonido pa nang, asi cos pa nang, campagna nang, mi ta ting, opi campagna come traco zonido. Uma muita zonido, claro, está doce. Ando tempo na ia, a campanha na boa de tento na igreja? Boa tento, ou pedi na tá boa tento. Ando que aparato na mas anda batendo, é que aparato na como se acaba? Diz, a Xuxonta tem um par, okay. A Mita tem um par, sim. A nossa está pegando um junto, sim. Toca. Toca, nice. Mas, né, a Mita tem um piano que está ajudando, mas também a equipe, é que o que também se sonha na ti. Também aqui por nada tons a cabal cultura conei pero me dá mais para mim na baico na duelme não passou te dios nada tá ferro uma buta nada para dios nada para dios nada queda amém a orelha tá para parte de coro também de igreja of não tá que é sim pero ok Randy não tu vem que tá canta não tá canta sim dem banqui ou dem banho amém. Ahora nos quiero apuntar a Randy, hoy en el comienzo Randy ha mencionado que Randy trajo diferentes personas en la iglesia, Román Juliet, sí. Lo cual me quiero apuntar, ¿qué funciona precisamente para ti en la iglesia? ¿Y en cuál iglesia? ¿Si está en el Xeracil o en otra iglesia? Anciano, ¿qué nana? Anciano. Anciano, arriba, diácono. Ok, sí. Teacher. Teacher, sí. Diácono, dota. De acuerdo, ni mes. A bautizar 300 na Buena Vista, mais 30 de classe para trás. A mim com Life Rock. Life Rock, a bike para casa, eu digo, eu tenho um membro do Senhor. Mas trago na, mas já contento mesmo, só tem, mas já bom. Eu digo, não digo, mas você sabe que é Apple boa, em que caminho de Apple por 30. Aí eu, classe acaba. Esta está un tiki laugh, pero ya. Ok, háganos, explícanos un tiki over the parte de clase. ¿Con qué clase está para antes comparar con ahora aquí? Duche, ¿vos sabes? Sí, ¿qué está duche en allí? ¿Qué está haciendo? Tiene que estar comunicando con otro. Depende del teacher. Ok. Ahora voy a dar una lección con eso. Voy a tener que salir de mi concierto. Voy a tener que salir. Visto na nenhum pergunta tá bobo. Correto. É coita buta na cinti na casa. Sim. Anto dona na chance. Lo que a mim tá assim, me tá parte eles de Romana. Okay. A buta terce é parte de aluna, a buta cone, a buta terce é de março. Anto a mim tá para e teacher que tá dona, é coisa não, tá assim aqui tá. Ok, ok. É coita tá. Esta está dando una atmósfera, si estamos a santo, está teniendo una atmósfera más a dulce mismo. Entonces, ahora tú, Romana, está activo de parte de ELES, sí. Está dando una parte. Sí, como está dando una parte, entonces, está empezando a estudiar. Amén, sí. Bota, a mí personalmente, estoy contento de dar una ELES general. Por eso, él no está allá. Esta estudia, entonces da una chance de dar una su opinión. Okay. Bueno, para mí, entonces. Sí, sí, sí.
Dus Roman, zijn die zo'n advies op onze teachers na een dia doen een persoon een kans van een poor om partij een partij. Partij, sí. Kijk, ik kom met een doen een hele conclusie om te zien dat ze partij en les de naam missen na is hij maakt. Abo to 13 jaluna jamar jarasom terbo yega jawebs. Oto mira kon liye bo takava den les, oto kon liye tamai. Okay. Danke per consejo, Elena. Rumare anche per contarnos un tiki tambe over di parte di anziano di diacono nan. Se sei tambe tu funzion con Roma ejerce durante ayaran. Doshi. No sabe come hasta junto. Aba de Juni. Non so come uno, non so l'altro gruppo, ma dentro del church world mi dico, no, mi devi essere tanto sempre, mi vai come gruppo di diacono. Ok. È stata una notte, un po' tranquillo, non so come la McDonald's, è stata una marcia dolce, una opinione, è stata buona, per me è stata buona. Anto con Roma experiencia è parte di una comunione, ma santa bata vai in casa di ieri, non antes per una comunione? A me no. Okay. A me no, come anziano sì, di no, diacono? Ma io che vai dos viaggi, okay. Sì sì, ma io che vai dos viaggi, compagnia. Compagnia? Sì. Come anziano di diacono? Come anziano, sì. Ando con un'esperienza in Nanta per te, per Roma? Dusci. Sì? Dusci. Che cosa dusci un'esperienza? Vado con un buon membro nel mio. Sì. Vado a guardare nel mio. Corretto, buon anziano, non buon anziano. Che se non vado a signa con la sena. Sei stata dolce e tipo di cose, però ora che non sa come sta mai. Ok, ma non sta attivo, ma sa come sta mai. Non ti chiedo cosa non sta mai in un mese, ma sta mai se che è romana, non ti chiedo. Ma tra un gruppo di inglese. Di parte inglese? Sì, ma mi sta dando un cesso in quell'altro gruppo inglese. Na iglesia di Davila. Ah, na Flow Davila, ok. Sì, mi sta dando un gesso non guardante, cane cammina, non fa tanto. Molto con il dottor Torres, con il dottor Ruiz, non sa tanto. E gruppo, vai per sé. Di un pari anni mi dicono, ah, mi vai a casa. Casa in Cherassi, l'iglesia di Cherassi? Sì, sì, ok. Mi casata a te a Kento. Io mi sta in basta, non sta in mia domina, per Torres, vai. Luis vai e la caio un tiki di un altro. Después va bene io da Harry. Harry insegna. Oh sì. Ora la lanta gruppo, ma vai se che c'è me, ma io di che gruppo. Te ora con età basta buon parà, ma decidi di bimbe a casa. Bimbe a Cherassil. Mi sta gusti coi. Io da, ora con la stabilisce, claro. Roman Tabinda. Sì. Okay. Roman, puoi contarnos algo per Roman experiencia antes? Dus Roman Randy ha experiencia antes viniendo nella iglesia di Cherassil? Per Roman avvisa, Roman ti senti falta di gente nella iglesia? Cosa? No. E Roman non ti basta attento con gente, e non può gaia. Non può. Ti passa un noto come andavo. E se che menta tour. Ok. E ta eco o tengo wak e cosa maniera ta. E nanta ta antes nanta hope contento ta ya sister webs o ta ya sister life rock o ta ya sister life rock no vaiola e otro life rock ta be es un cota roman di brother life rock. Ok. Nantur. Botaia ga jansabra ti un contento ko botaia ga jansabra oso va nante nanta saluda nanta ri nanta contavo ko bai ko simma e ta dushi ta dushi se ta algo dushi ku ruma experiencia na iglesia di Cherassil oye experiencia nan ku eta queda marcado en mi corazón pasa mi to pa pa par abi misa ruma mama se joni amen abi misa e poi si mi mascia mascia contento amen quando vota misa ya io so tocca su cuore amen e porta tame dor di Roma se la va con Roma a sigi den fe e se mi vai su campagna cosa abli talk mi vai su campagna mi casata vai in campagna a mi ta vai altra cosa ok però orco mi casa mi sa mi che va di tu ma botismo
Hamburg. Amen. Cosa sono sera che vedi? E di contento che Hamburg è cammina qui. Amen. Non so, va con un grande virutico emozionale, però non sta a mettere compatibile. Sì. Questa esperienza e non stavo più contento con. Roman su Roman, Giovanni ha deciso di accettare, Signore. Sì. Anto, ta, me, ta junto con Roman nella iglesia sì. Ainda. Sì, sì, sì. Mi in campagna come ta bai, mi ta lupita, e ta ci sto su mezzo. Ok, sì, conta noi, non schiattende. Mi ta bai con la Buena Vista. Sì, iglesia di Buena Vista? No, e ta riba cammina di Pafo di Iglesia Ventista, né dilanti di Pastor Labasti, Suanci e di Lanti sono aperti, ti ho plenci limpi e tata. Ok. E tata cosa? E tata è in anno per un teta dirigita, Pastor Manuela ta dirigita. Ok. Anto, tu la noce gai, tanto mi sa, tanto mi sa, mi tanto amo, mi tanto un jeep. E quanto minuto vuoi andare a casa? Meglio ora o ora? Mi dico, non posso andare a casa dopo. 17 minuti mi tengo a casa. Ok. Quindi, ossia, quando il pastore Labasti attende, quando il pastore Labasti arriva alla batteria, mi scaude e dico, mi brodo, pura noce mi interessa qua e anche non cuidavo, ma voglio andare a casa. Non corre bene la gana. Sua ragione ora contestava, se Roman Reali sta unto con noi, non sta contento per sé. Allora mi chiedo appunto a Roman Reali, Roman Reali a gli predicare in iglesia? Na qualche iglesia aqui, nascerà sì? Sì? Aqui, tanto si che è arrivato. Ha predicato. Sì, ma io che predicavo opi, tanto mi sto contento che ende non cada bene mi tende, ende non maniavo, ma bisa brodo molto come gozo su io, ma è suo mensaje ave. Okay, di mancia opi mensaje come ta gozo, però. Sì. E su un di su io, pece ave. Ok, per amen. Ave. Anto, questo è un uomo pilare dell'Iglesia che tambe, che quindi mi sto contento con questo aiuto di cammino che sta qui, che è la ruta buona. Amen. Ho parlato di predicare, mi chiedo appunto a Roman, Reali, chi è il Roman su versicolo preferito di Bibel e cantica preferita di Himmari? Efficient? No. Come ti mi bevo, mi dico io, non ti penso dove sta. E sono che ti pensavo, guarda tu cosa arriva, non guarda nada che buona. Amen. E sei tu un testi bevo, ma c'è buono per non stare, non stare romano. Non stop di guarda vicina, non stop di guarda romana, non stop di critica, non stop di queste cose. Guarda arriva. Pagna Jesus. Amen. Amen. Allora, tem algo que o Senhor afirmaria de que era parte conosco? Compartir conosco, compartir com nós, o Romano que está bem está escutando, ou está bem está lá? Sei a doce com o outro. Passou, tem que ir uma italiana, ela precisa de sapatos, ela precisa de links Riberex. Então, agora chega a missa, eu tenho que dar uma pedida de speech. Di mi sta contento come okay. Te che nana. Okay. Anto e ta senti è buon. Anto ore e ta lubida co e la lanta mi si savate ta bi radrece ore kai si. Sei ta roman su consiglio. Sì. Ok. O quello qua non sta a punto roman ta me. Roman ainda sta assistendo regolarmente nella iglesia? Sì, sì? Ta e pari di na che so mi no abini passo a dotta mi sami. Take rest pa mi pia mi scarmiena. Anto mi ta senti falta, se sì, mi può visare. Non sta, mi ta senti Roman su falta, un sabato non conosco Roman, però un dia non sti è parte di social media, maniera che non sta arriva YouTube, guardi, sì. Roman può volare, ma ne va comprare Roman a volte che si dice sì, di avere sì, maniera. Sì, sicuro, sicuro, tu sì. Dos, inglese plus e papimento. Mm-hmm. Anto mi ta guarda tempo di Life Rock, o, Sams na ta ansia, a Sams na abira anziano despue anto Johnny Melford. Ok. Tambe a te de grupo dimi, pero despue dimi. Ok. Pasava dia matra anziano mi tocorda tona a ye che mi sa me se che abbe pidi Pastor Manuela Lagami che da come pro me anziano anto eta dirigimi. Ok. Dempa atrás. Ma cosa è il mondo? Anche con me si è opi,
pero está dulce, entonces, ahora nos me sentiendo para nos me sana, hey, va adelante, me está ayudando para atrás. Sí. No la que me choca. Okay. Nos me se gusta la gente me choca. Eco y no, nos me se está uní para nos turnos romanas a conta va. Bom, nós estamos muito contentes com o Romano a compartilhar parte do Romano, sua experiência na igreja. Nós tínhamos o honor de entrevistar o Romano, para mim estava completamente um prazer. Tem algo que o Romano quer compartilhar para mim com nos clausurar? Não, eu estou contente com você, a nome é chance com mim para explicar ainda algo que você sente, então, você não com o Senhor, você está para trás de o que perdeu. Sì, non sto a Kuruman, non sto contento con Kuruman. Ok. Kuruman Randy, non sto più contento con Kuruman a accettare la nostra invitazione. Kuruman è stato battuto il nostro Kuruman Randy al Signore, mi conosci come Randy, un pilar di Iglesia di Sherasil. Grazie per ascoltare e Kuruman Randy, ti auguro. Grazie, felice tardi. Sì.